no vídeo de hoje compartilho com vocês 7 dicas de ouro para criar uma rotina para o recém-nascido. Olá, mamães e papais, estou aqui de novo trazendo um conteúdo bem rico e bem explicativo para essa fase de recém-nascido, que na minha opinião é a fase mais desafiadora da maternidade, que eu sei que muitos pais e muitas mães têm dúvidas. E um dos temas, né, que sempre surge aqui é com relação ao sono do recém-nascido e também com relação à rotina do recém-nascido. Com relação ao sono do recém-nascido, tem vídeo aqui no canal, tem link, é só clicar e assistir. E hoje eu vou falar um pouquinho sobre como, né, criar uma rotina para recém-nascido. Dicas para criar essa rotina. E agora um pedido especial para vocês. Tá curtindo o canal Macetes de Mãe? Aproveite, deixe seu like aqui, comente no vídeo, compartilhe esse vídeo com outras famílias. Por quê? Porque cada vez que você interage com um vídeo meu, o YouTube entende que esse é um conteúdo relevante e ele acaba levando este conteúdo para mais e mais famílias. Assim, você me ajuda a fazer o canal Macetes de Mãe crescer e você também faz com que outras famílias tenham acesso a esse conteúdo sobre maternidade feito com tanto carinho e tanta responsabilidade. Bom, então vamos lá. Primeira dica, livre demanda. Mas Shirley, como assim livre demanda? Livre demanda, quando eu falo livre demanda, é de amamentação. É você dar de mamar toda vez que o bebê tiver fome. Aí você se pergunta, como assim livre demanda se eu quero criar uma rotina? Se eu vou dar de mamar pro bebê sempre que ele pedir para mamar, eu não vou criar uma rotina. Pelo contrário, é muito melhor eu dar de mamar de 3 em 3 horas. Não, na verdade é o seguinte, bem no início, você tem que dar em livre demanda toda vez que ele demonstrar que ele está com fome. Como você identifica que o bebê está com fome? Tem um vídeo aqui no canal com dicas sobre isso. Bebê sentiu fome, você amamenta. Sentiu fome, amamenta. Sentiu fome, amamenta. Por quê? Porque um bebê é bem alimentado, se desenvolve mais, dorme melhor, faz mais intervalos entre uma mamada e outra e assim ele vai criando a própria rotina, organizando o ritmo interno. E isso ajuda muito na criação da rotina, porque é ele que vai te ajudar a criar essa rotina e não é você que vai impor uma rotina que não funciona pro bebê. Outra dica que ajuda, diferenciar dia e noite. Quando for dia, tenha barulho na sua casa, tenha movimento, deixe a luz entrar. Quando for noite, estiver chegando a noite, comece a diminuir o volume da casa, diminuir as luzes, diminuir a agitação, porque o bebê vai entender essa diferença. No início ele não vê diferença logo que ele nasce entre dia e noite, então você vai ajudando dessa forma. Outra dica importantíssima é que pouca gente sabe, invista na qualidade das sonecas. Quando eu tive meu primeiro filho, eu me preocupava muito com o sono da noite. Eu fiz uma super rotina pro sono da noite, que funcionava muito bem, ele tomava banho, mamava, eu botava ele acordadinho no berço, ele dormia por umas 6 horas direto e depois, claro, acordava pra mamar, mas era uma maravilha. E eu nunca me preocupei com a soneca do dia, eu achei que eu podia deixar ele em qualquer lugar, que ele pegava no sono e tava tudo certo. Não, nós temos que investir para que o bebê durma as sonecas muito bem. E esse investimento é da mesma forma que a gente faz o investimento no sono da noite. A gente ajuda a organizar uma rotina que facilita o bebê a pegar no sono. E como que a gente faz isso? Nunca deixando o bebê passar do horário da hora de dormir, então o bebê tá muito sonolento, você percebeu que ele tá começando a ficar sonolento, já leva o bebê para a soneca do dia, não deixa ele ficar exausto, escolha um lugar calmo, tranquilo, sempre o mesmo lugar. Não adianta você deixar ele deitadinho ali no Moisés um dia, no outro dia deitado no berço, no outro dia você dá um passeio. Faça sempre, né, mesmo lugar, com tranquilidade. Falei no início pra gente diferenciar dia e noite, mas na hora da soneca, diminua a luz do ambiente onde o bebê vai dormir, isso ajuda. Se você precisar esticar a soneca do bebê, ou seja, é um bebê que pega no sono, mas ele dorme 15 minutos, meia horinha e já acorda, a soneca dele é curta. Dê uma olhadinha no vídeo que eu tô deixando aqui pra vocês, que tem dicas bem úteis, bem valiosas pra ajudar a esticar a soneca. Sempre lembrando o seguinte, bebê que dorme bem de dia, dorme bem de noite, não o contrário. Não adianta você levar um bebê exausto, né? Chegar com ele à noite exausto, achando que daí muito cansado ele vai dormir bem, que isso não acontece. Ele briga com o sono, se irrita e tem um sono muito pior. E agora uma pergunta pra vocês, quem aqui já conhece a loja Macetes de Mãe dentro da Amazon? Exatamente, eu criei uma loja do Macetes de Mãe dentro do site da Amazon e lá eu fiz uma curadoria de marcas e produtos que eu super indico para bebês e crianças. Clique no link que está na descrição e confira. Outra dica importantíssima que você tem que observar e que ajuda a organizar a rotina do dia é: o primeiro intervalo acordado do dia é sempre o menor
Exatamente isso que vocês ouviram, também foi uma surpresa quando eu soube, mas é isso que acontece. Então o que a gente tende a pensar? Poxa, o bebê dormiu horas, né? Dormiu, não a noite inteira necessariamente, teve as acordadas, mas dormiu um longo período de tempo, então agora ele vai ficar um tempão acordado? E aí a mãe acha que não precisa botar ele tão rapidamente para fazer a primeira soneca. Pelo contrário, esse período acordado, primeiro depois que ele acorda do sono noturno, é o mais curtinho no recém-nascido. Então invista a fazer um intervalo menor e botar ele para mamar e para dormir rapidamente depois que ele acordar, porque aí ele vai pegar no sono, vai relaxar e vai dormir melhor a primeira soneca do dia. E a primeira soneca do dia, ela também dita como será o resto das sonecas do dia. E eu já falei para vocês que as sonecas do dia também vão dizer como vai ser o sono da noite, porque bebê que dorme bem de dia, dorme bem à noite. Então tudo é um ritmo, né, que flui com relação ao sono do bebê. Outra dica é estipular horários para as atividades do dia. Então eu falei que a amamentação do recém-nascido é em livre demanda, mas tem N outras coisas que a gente estipula os horários em que vão acontecer. Por exemplo, o horário do banho de sol, o horário do banho noturno da noite, o horário que o bebê vai, né, pro berço à noite, pro sono definitivo. Tudo isso a gente define dentro da rotina e isso ajuda a organizar a rotina do bebê. Outra dica super valiosa é investir na rotina do banho diário. O que é isso? É você investir numa rotina que todos os dias é repetida, de um banho não só para fazer higiene, mas de um banho para levar relaxamento pro bebê. Para esse bebê ir pro berço, pro sono noturno muito mais relaxado. Então tem um vídeo aqui no canal no qual eu também dou dicas para essa rotina do banho ideal. E a última dica também super importante é colocar o bebê no berço sonolento, mas ainda não dormindo. Ajuda muito na rotina. Por quê? Porque o bebê acostuma a pegar no sono sozinho e não a ter que ser embalado novamente até pegar no sono. Então isso vai fazer com que à noite ele desperte muito menos, ele durma melhor, você durma melhor e vocês tenham uma rotina mais tranquila no dia seguinte. Bom, espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Muita dica legal de como criar uma rotina para o recém-nascido sem obrigá-lo a entrar dentro da rotina que você definiu para ele. É uma forma de criar uma rotina respeitando as necessidades, né, e as limitações do bebê. Então, quem gostou desse vídeo, achou que ele é útil, deixa o like aqui, já compartilha com outras famílias e me ajude, né, a fazer com que esse conteúdo chegue a mais e mais famílias. Um grande beijo e até a próxima!